Nos últimos meses, vários representantes da Arena, no Senado e na Câmara dos Deputados, têm insistido na necessidade de rever certos problemas do Nordeste brasileiro. Problemas que todo o progresso e todos os esforços dos últimos governos ainda não puderam superar. Até mesmo porque não dependem apenas dos governos. Uma dessas questões está exatamente no clima de certas regiões, nas quais é crônica a insuficiência de chuvas, e nas quais uma estiagem mais prolongada torna extremamente agudos problemas seculares. Neste momento, algumas regiões de Pernambuco, do Piauí, do Ceará, da Bahia e do Nordeste de Minas Gerais estão às voltas com esses problemas. Os jornais e a própria televisão têm mostrado a situação difícil das camadas mais pobres da população, bem como as providências imediatas dos governos federal e estaduais para atenuar esses problemas, ao mesmo tempo em que se equacionam soluções mais amplas. Soluções que, pela complexidade e pelo volume de recursos necessários, exigem algum tempo. O Globo Repórter de hoje procura documentar esses problemas numa área específica, na região de Uricuri, no Alto Sertão de Pernambuco. É o relato do dia a dia de uma pequena cidade às voltas com os sérios problemas que ocorrem durante uma estiagem prolongada. É o relato do sofrimento e da tristeza das pessoas. Mas é também o relato de sua tenacidade, sua fé e sua esperança. Um relato onde se misturam o drama dos desfavorecidos e os pequenos acontecimentos quase rotineiros. Não é o retrato do Nordeste, nem mesmo o retrato de todas as regiões atingidas pela estiagem. É apenas a vida, hoje, em Uricuri, e a esperança de dias melhores. Este é um documento. A equipe do Globo Repórter passou 6 dias numa cidade do sertão de Pernambuco e lá procurou documentar com fidelidade o cotidiano de uma comunidade afetada pela longa estiagem. Uricuri, onde a televisão ainda não chegou. No oeste de Pernambuco, perto da fronteira do Ceará e do Piauí, fica o sertão do Araripe. Atingidos por uma longa estiagem, os municípios da região viram sua frágil economia em perigo, enquanto os flagelados acorriam para os centros urbanos em busca de ajuda. Uricuri, a 620 quilômetros do Recife, foi o lugar onde os problemas sociais gerados pela seca se concentraram. Uricuri tem 60 mil habitantes, dos quais 12 mil vivem na zona urbana. A difusora do Cine Santa Terezinha, neste momento, entra no ar
A cidade não tem serviço de telefones interurbanos nem rádio. Tem apenas o serviço de alto-falantes do cinema, que todos os dias convida o público a ver velhos filmes com o apelo de uma sirene insistente. Agravou esse quadro de precariedade. O gado emagreceu ou morreu, atingindo grandes e pequenos proprietários. Aguda, perderam-se as colheitas. A maioria dos agricultores nem sequer pôde plantar suas lavouras de subsistência. Na cidade, a seca já faz parte das preocupações cotidianas da população. Em socorro dos flagelados, o governo interveio e criou inicialmente duas frentes de trabalho. Mas, no dia 15 de janeiro, as tensões continuavam no ar. Segunda-feira, o pessoal estava em frente do DPV, procura de serviço. E que o ataque ao comércio, eu levei, dei 1.000 pão a eles, comeram, depois ficaram por aí e desceram, dizendo que ia para o mercado. Que preço? Aí parti para lá e tomou a frente, a polícia tomou a frente. Comprou um feijão, farinha, dentro para eles. Começou 2 horas às 6 da tarde. Quando foi 6 horas, nós terminamos dessa cimento. Esse pessoal se espalharam, foi dormir. Então, quando um dos meus trabalhadores me foi avisar, eu vim com ele, fechamos, dentro de 5 minutos, fechamos tudo fechado. Nos mesmos 5 minutos, aqui estava cheio, tem uma média de 500 ou mais, nem sei. Só cheia a rua. Todo mundo gritando, de cacete, de foice, saco. Um verdadeiro bonito. Então eu fui ao quartel, pedi garantia ao tenente, ele mandou a polícia para cá, foi como eles saíram. Quando foi ontem, tinha umas 1.000 e tantas pessoas aqui, nós levamos para centro de serviço. Esse pessoal estão lá, à procura de trabalho. Eles não trabalharam porque não tem ferramenta e o mantimento também já está pouco. Faltou ontem mesmo, faltou óleo e sal. Mas eu cheguei no povoado, comprei sal e mandei para eles. Agora está só faltando óleo, mas já vem na estrada. O Sudene está mandando 16 toneladas de mantimento. Acredito que vem o óleo também. Daqui esse quadro aqui todo, por aqui tudo, isso era bater na fila. De segunda para terça, isso aqui. Agora é uma semana. Tem gente tá de refrigério para comer. Tem a chance. É porque o pessoal está tudo espalhado já, não sabe? Tudo espalhado, porque ele mandou deixar um bocado mais cedo para um canto, outro para outro, e outro foi para sua casa esperando para vir daqui para amanhã novamente. Serviço lá não aparece. Então se a gente procura recurso na cidade, que mais ver se a gente escapa com a família. Se a gente chegar aqui, passa um dia, dois, três esperando, passando em cidade. Quem está na cidade atrás de arranjar e quem está em casa passando. Né? Panela com 2, 3 dias que não ferve, sem ter o que comer, não se pode resistir, não. Tem que procurar, não quer dar conversa mesmo. Jamais, você tem que entender o meu bate-papo aqui com o doutor Arthur. 317, federal Receita, aliás. O pessoal da secretaria não chegou. O pessoal da secretaria, o doutor Valfredo, reporta aqui, que o pessoal aí da secretaria não chegou ninguém. É, ou 317? 100%, o pessoal da secretaria não chegou ninguém. Bom, eu estou falando aqui agora com o doutor. É doutor? Ah, sim, doutor Arthur. Compreendeu o que eu disse, né? Entendi perfeitamente. Que o senhor irá chegar amanhã acompanhado do secretário. Eu desejo saber, quando o senhor estiver me respondendo, se chegará de avião e se é no período pela manhã. Eu estou 10 segundos esperando aqui, né? Não tem nada em casa. Eu tive tudo em casa, passa por mim também, né?
Ainda hoje não comi nada também, né? Vai chegar. Diz que vai chegar, né? Deve ser tão serando aqui, né? Deve ser, né? Estou cansado de estar aqui. Tem um senhor, tanto de agregado nas terras ali. Parece que não tem chuva, esse cimentozinho que tinha, nós botamos debaixo do chão e perdeu. Agora nós ficamos sem nada, ficamos com a boca aberta, que nem passarinho novo, né? Havendo o apoio quanto à alimentação e o fornecimento de uma... De uma feira compensadora, não haverá problema. Só vai ser necessário se fornecer uma feira compensadora. Quando a pessoa está comendo, tá, é só uma esperança, mas sem comer não vai não. Quer dizer que o legume, a pessoa planta o legume, não chover e morre, né, gente? Se não comer, ele não vê também. Que custo não tem? As frentes de trabalho em Uricuri foram coordenadas pela SUDENE e por 8 órgãos estaduais, entre eles a CODECIP, Comissão de Defesa Civil de Pernambuco, a Companhia de Mecanização Agrícola de Pernambuco, COMAP, e o Departamento de Poços e Açudagens, DEPA. A intervenção do governo chegou na hora certa. Mas nos primeiros dias, os 1.500 trabalhadores alistados nas duas primeiras frentes tiveram de enfrentar problemas com a falta de ferramentas e a irregularidade no abastecimento de comida e água. Além disso, o número de trabalhadores que queriam se alistar era superior às estimativas.750 alistados. E toda hora chega gente aqui para alistar. Nós temos aqui ordem do DEPA de alistar o pessoal para chegar aqui. Mas esperando abrir outras frentes que vão ser abertas aí, agora não temos condições de alistar esse pessoal. Nós temos ordem para alistar. Temos recebido assistência aqui do DEPA, engenheiro do DEPA, do DPD, da COMAP, tem dado assistência aqui. Mas problema pior é porque a alimentação que tinha que chegar hoje não chegou ainda. Segunda-feira não alistei no sábado. Não, se dentro sabe que eu luto. Tem minha obrigaçãozinha em casa, minha rocinha, mas tudo parado. Eu tenho 8 fome em casa. Eu recebi aqui, foi tudo. 5 latas de feijão e 5 de arroz. Comendo sem sal. Nem o sal não tem. Mas nem o sal recebi tudo. Só será essa. Eu pelo menos, pra 5 pode ser. Eu boto mais pouquinho, pra 5 também. A mesma, como tudo de panela mais os outros aqui. Não dá. Doutor, aqui é o seguinte, não viu? Não dá não. Aqui é mercadoria pra 5 companheiros comer, deixa tanto feijão. Tá compreendendo? Então, se aqui tem feijão, esse aqui, falta arroz, falta farinha, falta carne, falta sal, falta querosene, falta de todos os nossos objetos. Falta óleo, falta todo o mantimento, né? Tudo. Então, os senhores todos falam que precisa de trabalhar, mas que também precisa do mantimento para se alimentar. Está compreendendo? E da família em casa. Nós estamos aqui comendo bastante de feijão e nossa família em casa. Pai de família com 5, água do pote. Com 8, com 10. E não tem nenhum caroço para comer. Chegar a comida fica melhor. Se Deus quiser, se chegar fica. É melhor. Se a comida chegar, nós funciona o serviço. E nós ninguém sai, fica todo mundo no serviço. Foi distribuída a alimentação aqui quarta-feira. Agora uma parte desse pessoal que chegou hoje, todos dizem que traz alimentação para ficar aqui um dia ou dois, trazem de casa. Mas isso trazem para ficar aqui um dia ou dois. Comida mais brava que tem por aqui é mancambira, é mucuná, é embuzeiro, é barreira. É a raiz mesmo. E a batata mamãozinha, o mandacaru ele parrudou, se come. Já comeu velho mucuná? Já comeu mucuná? Eu já comi mucuná, feito um gosto. Quando? 58. Como é que é o gosto? Como é que é? Muito bom? É muito ruim, eu amo mucuná, amarga demais, a gente faz aquele pão velho a gente come, a gente incha.
e come ele com rapadura. A gente come ele com rapadura. A gente come ele com rapadura e a mucuna também come doce. É o seguinte, essa daqui, a gente pega, descasca ela, deixa as torinhas. Quando acabar, põe para secar no sol. Depois de seca, a gente rala ela num ralo. Aí vai e lava, bem lavadinha. Coa e deixa aquela farinhazinha e põe para secar. Como é que então, isso aqui, batata de umbuzeira. Já comeu? Já comi essa daqui. Quando? 58. Esta mucunã do mesmo jeito também comi em 58. Eu era pequeno. Mas eu tenho muita lembrança que comi, como se diz, à força. A minha madrasta, obrigou eu comer o pão dessa mucunã. Sem eu querer. Botei a primeira colherada na boca e joguei fora porque o estômago não aceitou. Então ela foi, me deu um açúcar e me obrigou a comer o pão da mucunã. Agora ele torra, pega a torra mucunã. Quando acabar, descasca ela, pisa bem pisadinha. Quando acabar, lava em 9 águas. Depois dela lavada nas 9 águas, aí eles vão e fazem o pão. Agora, de comida, foi a mais miserável que eu comi, foi essa aqui. Da comida que eu já comi. Esse aqui, esse eu nunca comi, mas comi a mancambira. Esse é igualmente a mancambira, a mesma coisa. Desse eu comi em 89, esse aqui eu comi em 89 também. Agora a mancambira eu comi o pão. Eu já comi, dessas duas eu já comi. Queimado, a mancambira queimada. Depois de queimada, bem sapecadazinha, tira todas essas cascas, fica só o bago. Aí pisa, ela bem pisadinha, põe pra secar, depois vai e faz o pão dela. Lavada. E a outra? Lavada também. Agora essa daqui eu nunca comi, não. Mas é o galego. Isso aqui a gente tem que comer com esse moço. Isso aqui é batata de parreira. Parreira. Cadê o galego? Essa é batata de parreira. Essa daí se lava não. Come na seca, come quando? Como é que come? Bom, isso aqui é o seguinte, a gente come. Essas coisas todas, por que que come? A gente come essas coisas todas, não é porque a gente acha bom e nem gosta. A gente come é a precisão que obriga. Quem come? O gado come? Não, senhor. O gado não come isso aqui. Isso aqui quem come é os porcos, entendeu? Os porcos chegam na beira do rio, onde tem uma batata dessa rasa, eles fuçam até comer ela. Mas gado não come. Isso aqui também, comer para porco, isso aqui. O gado também come. O gado também come isso aqui. Alimento. Isso aqui também, comer para porco. Porco chega debaixo do pé de um buzeiro, fuça até que arranca ela, dá com ela debaixo do chão e come. Essa daqui, comer para gado. Somente. E o veia também. E o veia. Agora, nenhuma dessas comidas é comida necessária a gente comer. A gente só come quando a fome está concedida. Quando a gente estiver obrigado, não tem condição nenhuma de comer outra comida, não tem de maneira alguma, a gente se obriga a comer essas comidas tudinho. A necessidade obriga o sujeito a comer. Eu mesmo comi por necessidade, porque só tinha em casa, malmente, água no pote. As vendas foram fracas na feira de Uricuri. Alguns feirantes tiveram receio de montar suas bancas. Corriam boatos de que a feira seria proibida pelo juiz para evitar ameaças de saques. Mas tudo correu normalmente. Em frente ao prédio de atendimento aos flagelados, agricultores se alistam nas frentes de trabalho. Mas outras oportunidades de emprego também aparecem. Eu tenho uma mensagem para trazer o pessoal de Uricuri, né? Não só essa é a primeira vez, como umas 3 ou 4 vezes já andei por aqui e convidei em forma de recrutamento o pessoal para trabalhar na barragem. E alguém foi, está satisfeito lá. Dessa vez eu quero saber quem tem vontade e quem tem documento. Porque a barragem, o serviço de Sobradinho, só recruta o pessoal se estiver documentado, por força de lei. O mesmo tempo. O senhor tem. Nacional, reservista, título de eleitor, carteira de saúde. Só não vou, porque não tenho posse de deixar para a família. Também. A companhia não dá possibilidade de deixar alguma coisa para a família. No entanto, se encarrega de pagar a passagem e qualquer despesa que tiver de viagem. Chega lá, nós colocamos, deixamos ele empregado para receber o salário mínimo da região, incluindo 3 horas extra, que o senhor vai ter fazer um total de 748 cruzeiros.
Quem que é isso? Eu só não vou porque faço os documentos. Tá certo. Mas esses documentos eu ia até... Procure ter os documentos, porque nesses 15 dias mais ou menos estarei por aqui. Que documento? Eu só tenho título e registro, só tudo. É, o documento de trabalho é a carteira do trabalho, né? Carteira profissional. O profissional, como é chamada? E minhas condições também não deu para tirar os outros documentos, né? Não é mínimo. As condições não contam. Cara, sim. Não, não. Com 20 cruzeiros, 30 pessoas estão documentadas. Mas o homem que trabalha alugado não pode, né? No burro. E quem já trabalhou na firma? Trabalha novamente? Trabalha se ele não deu dificuldade nem problema, né? Se ele foi um homem, pelo menos, produtivo. Do Ravalho? Pode perguntar à vontade. Meu menino, eu tenho um irmão que é marceneiro e ele está para esse trabalho, tem todo documento. Ele é o quê? Ele já foi marteleteiro. Certo, traga ele, manda ele falar comigo lá no hotel do seu Pedro, né? E ele está aqui agora, ele chegou de Recife, mas foi uma firma lá, mas não deu. Foi com o gato, um homem marretou ele. Foi e voltou de caramba. Pela minha vez, estou dispensado, senhor. Tenho 10 filhos e não posso sair. Teve. A mulher me adoentada ainda. Teve. Pode sair do hospital, Antônio. É, esse cara. Não. Você vai? Vou. Olha, apareça lá no hotel para fazer anotações desse documento, viu? Tá legal. Na frente da ribeira, os trabalhadores interromperam o trabalho e aguardam a chegada dos alimentos. Mas você pode acreditar, eu tenho irmão para danado, eu tenho Antônio e Eduardo, Oliveira e Batazar. A água no tanque está no fim. São 8 filhos. Tive uma xícara de arranco, uma xícara de farinha, uma xícara de arroz e outra de açúcar. Será que tem 8 filhos e uma mulher? Isso mesmo, para me acabar de fome aqui trabalhando, não suporto mais. Se não melhorar, eu vou sair. Cheguei onde para fazer entregar. Três filhos em casa e uma mulher de resguardo. Né? E já eu estou aqui sem botar nada na minha boca. Né? Tive uma promessa de me alistar e até aqui não me alistar. Pois bem, eu estou sem remissão nenhuma. Deixei a mulher de resguardo em cima da cama e meus filhos passando mal. Tudo com fome. E eu aqui atrás do meio de acudir meu filho e trabalhar na construção, como a minha família está se acabando. Já correram até atrás da raposa para comer, mas não pegaram? Eu sofrido. Chego sofrido, né? E sou um homem que trabalha, gosto de trabalhar dentro do meu alçado, tenho uma roça de 18 tarefas e já fiz duas plantações, todas as duas foram perdidas, perdi com a seca, não é? Pois bem, perdi essas duas plantações. Pois bem, fui aguardando a mulher lá esperando a descansar, como de fato descansou, eu já sem recurso, sem nada, o recurso que achei foi vir aqui para a construção para me entregar, para modo ver se já arranjava um auxílio de dar para comer essa mulher que está em cima da cama e os filhos. E tudo pequenininho. Tem filho de cobrir com balaio. Duro. Por isso estou aqui nessa situação. E é quem posso me queixar é a Bamistei. A Bamistei não é quem eu posso fazer minha queixa, o que estou sofrendo. Cheguei dentro de ontem, saí de casa com um golpe de café. É, meu filho, o camarada que está sofrendo, quem está sofrendo é quem sente a dor. Quem está sofrendo é quem sente a dor. Eu chorar por uma dor, não foi uma dor muito grande, mas por essa eu acho que seja a maior que estou sentindo. Eu me saí de uma casa, só deixei água no pote também. Só deixei água no pote. E tô aqui até essa hora. Tava aí assomando. E não sei se o filho meu já morreu, viu? Não sei se já morreu como não. Porque eu não tinha nada. Olha. E nós estamos aqui para falar para os homens, para arrumar um mantimento para nós de deixar a família. Porque nós não queremos ir à cadeia por causa da nossa família, né? Não quer. Que a lei está de, se morrer um filho da gente, a gente ir para a cadeia e ser afoitado e é bem empregado. E é bem empregado. Porque deixamos morrer de fome, né? Estamos aqui falando para os senhores tomar providência com a gente, né?
que trabalha tudo de trabalhista. Eu sei que eu trabalho de trabalhista, né? E preciso do mantimento. Estou à toa. Se eu quiser falar mais, fala, porque eu já tinha falado pra ele. Uma tá de Damiana, a nega toma uma cana, o pau da venta voar, tem menino no pilar. Vitória de Santo Antão, Caruaru, Ribeirão, lá em Glória de Goitá, tem menino em gravata. De onde é que nós vem? É. Nós vem do Aricuri. Eles estavam na frente? Tava na frente. Tava na frente. Onde vocês vão agora? Não pro Aricuri, mesmo pra rua mesmo, do Aricuri. Porque nós vamos? É. Porque tem segunda-feira que nós luta com eles aqui trabalhando. Tudo de comer não dá nem pra nós comer. E a família tá em casa tudo com fome. Agora hoje, se aumentar o de comer hoje, mas nós não podemos tirar pra casa. E dinheiro não tem. Como é que nós podemos tirar uma coisa na cabeça daqui a 12 léguas? E pra família não houve. Ah, o e minha família ninguém sabe também se tem, não. É porque nós aqui tá certo, nós estamos comendo. É, o bom ou ruim tá comendo. E a família em casa tudo com fome. Finalmente, no meio da tarde, chegaram os caminhões trazendo alimentos e dinheiro. Ao mesmo tempo, os trabalhadores foram redistribuídos para formarem mais duas frentes. Com isso, o número de alistados dobrou para 3 mil pessoas e cada um vai agora trabalhar mais perto de sua casa. Vocês vão agora? Nós vamos para Curi. Depois? Santa Rita. Depois para o Manuí. Vamos para outra frente? É, outra frente. O cara com a turma de 27 homens. Receber 1 quilo de arroz, 1 quilo de feijão, 2 litros de farinha, 1 pacote de café, isso é sério? A turma aqui, essa aqui é a minha turma, tá, fala tudo pela boca só pouco tocou para cada um. Melhorou um pouquinho, porque, mas não melhora para todo o mantimento de família, não, aí não tem nada. Aí não tem, né? Não, mantimento de família não tem. Então, hoje eu vou ouvir falar em Aricuri, que é o chefe diretor, que estava saindo 32 toneladas. À noite nós estamos aqui, domingo. À noite nós estamos aqui. Ficou mais perto de casa? Ficou. 2 léguas nossa região. Que mora mais perto. É, mais perto. Isso que fica por aqui, que mora mais perto, mora aqui em Porto de Serra, outros mora aqui pra cima. E os outros moram aqui por perto mesmo. Lá, que nem outros moram aqui pro lado de Jatobá, aqui passando umas 4 ou 5 léguas. Esse caminhão aqui vai pra lá. Para iluminar mais uma noite de seca no sertão do Araripe. Os homens do campo investigam no céu algum prenúncio de chuva. Essa é a difusora do Cine Santa Terezinha, anunciando para logo mais a exibição do maravilhoso filme Tarzan contra o Tirano do Chicote. O Rei das Selvas, noutra das suas grandes aventuras. Aproveitando o dia de descanso ou trabalhando, autoridades e comerciantes, povo da cidade e forasteiros, todos estão, de certa forma, unidos pelo tema da estiagem. A crise ameaçava prejudicar o brilho dos festejos de São Sebastião, padroeiro da cidade, que previam nos 2 dias seguintes o final da novena, um baile e uma procissão solene. Quais são os resultados do recrutamento? O resultado do recrutamento foi fraco. Lamentavelmente, eu só recrutei 2 homens e
dos quais um ainda não se inscreveu propriamente. Falta de documento, a grande maioria. E outro problema é que eles não querem deixar as famílias, mesmo em situação muito mais difícil. É, o movimento de ondas aqui entre o mês de outubro, novembro, dezembro, janeiro e até agora fevereiro foi lotado o tempo todo. Mas esse movimento aí, mais de pessoas assim, da redondeza aqui da região de Ouricuri, são pessoas mais assim que, esse tipo de vida de roça. Eles se deslocam daqui, diretamente para São Paulo, para de lá embarcar para o Mato Grosso, Paraná, é para lá arranjar trabalho por lá. Quando o senhor vai daqui? Daqui a Irecê, na Bahia, dada a situação de seca lá, que é mais, talvez, precária do que a da região daqui. Da situação geral da seca, da estiagem? Situação da seca no interior, do município é horrível, porque pessoas estão arranjando água tanto para beber como para os animais a mais de 18 quilômetros de distância. Na cidade também tem essa mesma falta d'água. A gente sofre, muitas barragens aqui de perto estão secas já, acabaram a água completamente. Agora, o povo na cidade sofre menos porque cada um tem sua atividade já determinada. Alguns são funcionários federais, municipais ou estaduais e outros empregados no comércio. Então, que chova ou não chova, eles têm seu ordenado certo. Nós aqui temos uma economia de subsistência. É, além do que o homem planta para a sua subsistência, nós temos, por exemplo, no município de Ouricuri, a mamona. Nós nos apresentamos como o maior produtor de mamona no estado de Pernambuco. Ora, existe as mineradoras de gipsitas que estão na área de Ouricuri, Ipubi, Trindade, que emprega parte do povo. Mas como nós vendemos, isto é, o produto sai bruto para ser beneficiado em regiões que apresentam condições, então a quantidade de mão de obra empregada é pouca. E o homem fica, na sua maior parte, sujeito somente à subsistência. Em relação ao problema da seca, até a data de hoje, que é 18 de janeiro, eu posso afirmar com segurança que ainda não está caracterizada a seca. Apenas a estiagem prolongada provocou um dano na economia dos pequenos agricultores, que representam cerca de 90% da população rural do município. Existe um primeiro plantio aqui na região, que é no período que vai do período de novembro, dezembro a janeiro, período do plantio do feijão. O pequeno agricultor necessita dessa primeira pequena safra, que é da comida, do alimento, do feijão, para então, posteriormente, quando vier o inverno, após fevereiro, ele dispor desse feijão que foi colhido após essas primeiras chuvas, para então se alimentar durante o inverno propriamente dito, que vai de março até julho. Como não existiu, como não houve essas primeiras chuvas, então 90% dos agricultores do nosso município estão passando fome. Nós não temos tido nenhum caso de lesão corporal ou de homicídio em decorrência especificamente da seca, da falta d'água. Crimes cometidos pela falta d'água em busca e em luta pela água. Não tem ocorrido nada disso. Um fato interessante que deve ser ressaltado é a presença de loucos que vêm da zona rural para a cidade, que se tornam doentes mentais devido à seca. É um fator desencadeante externo, a seca, a perspectiva de calamidade, de sofrimento, faz com que eles afluam à cidade, começam a perturbar a cidade. E como o hospital regional da cidade não dispõe de um quarto ou de uma cela especial para guardar esses loucos, esses doentes psicóticos, nós temos que recolhê-los para a delegacia. Eles têm que ficar presos na cadeia da delegacia. Primeiro porque eles começam a causar na cidade problemas.
eles são atacados pelos meninos, pelos rapazes, né, que começam a gozá-los e eles tornam-se agressivos. Um deles, por exemplo, quebrou o vidro para-brisa de um carro, já causou uma lesão corporal. Então nós temos que trazê-los para a delegacia e prendê-los aqui. E aqui tratamos esse pessoal dando medicamento e comida até que nós tenhamos condições de recambiá-los para Recife. Porque eles já vieram de Recife, foram tratados, passaram bem, com a crise adoeceram novamente e agora vamos mandá-los novamente para lá. Bem, as doenças mais comuns que nós encontramos aqui, principalmente, é a desnutrição. Agora, a desnutrição predispõe a outras doenças contagiosas, como também encontramos aqui muito as parasitoses intestinais. Isso devido à falta de saneamento, como também à falta de cultura sanitária do pessoal, principalmente da zona rural. Agora, quanto ao problema da seca que você me perguntou, nós não temos tido agora nenhum problema assim de emergência quanto à demanda para o nosso hospital. As coisas continuam normalmente quanto ao número de internamento, de óbitos e etc. O sertanejo, além de sofredor, é um forte, porque além de ele ser desnutrido por falta do poder aquisitivo, ele também tem uma boa resistência orgânica. Talvez isso seja devido viver aqui respirando esse ar livre, fora das neuroses das cidades grandes. No fim do dia, o sol continuava a brilhar e não havia indícios no céu da chegada de chuvas. As promessas a São Sebastião eram o último recurso. O milagre não se consumou. Durante 23 minutos choveu em Ouricuri. Mas apesar da alegria prematura de muitos, tudo não passou de uma chuva fina, com uma precipitação de menos de 2 milímetros, segundo o posto meteorológico local da Sudene. Mas alguns agricultores confiavam em outros indícios ou se agarravam ao santo protetor São Sebastião, que defende das pragas e desgraças. Porque tenho mais outra experiência de uma árvore que eu chamo professora do inverno, que ela ensina mesmo. Eu tenho uma árvore com o nome de Oiticica. A árvore é uma árvore ilustrada, muito bonita, bem sombrosa, sombrilha, né? Agora aqui ela carregou num distintivo que está uma maravilha, porque ela está carregada e já está madura baixo. Como é que você faz? Faz a gente pega com o São José, faz uma premessa com ele, para ele botar inverno, para a grande seca, né? Para a seca, né? Aí a gente rouba, vai na casa de um conhecido, ou que não seja conhecido mesmo, pega aquele santo, leva para casa, aí bota ele para lá. No dia que chove, com dois ou com três dias, com mais ou com menos, a gente vai deixar ele na casa do amigo. Aquele sítio faz um ajuntamento de muita gente. Aí se compra uma dúzia de fogo ou duas, conforme as forças, aí leva aquele santo em posição, vai se deixar na casa dos amigos. Thank you.
Novamente a chuva provocou esperanças que duraram pouco. Quase na hora da saída da procissão, a chuva caiu. Fina, mortiça, sem serventia maior, senão o alívio do calor e a promessa de precipitações mais fortes nos dias seguintes. Já faz 33 anos que eu toco aqui na festa São Sebastião, mas nunca vi uma festa fraca que nem essa. Mas Deus ajudou, daqui por diante está dando uma chuvinha, pode melhorar na paz de Deus, não é? Okay, a santa paz de Deus. E agora vai sair aqui uma tocadinha, um dorbado, chamado dorbado do finado Sinésio, filho do finado coronel Niso, que foi chefe muito tempo aqui dentro de Ouricuri, desde o menino que eu conheço ele. E o nome do pifeiro é Francisco Sabino, o apelido é Chiquito. O outro pifeiro é Santiago Inácio, o Zé Bombeiro. Como é que é o nome? Zé Bombeiro Manuel Pedro de Lima, filho de Antônio Pedro Ciurinha, vaqueiro de Baldomiro Pedro, de Orifício de Oricuri. O batedor de caixa, José Francisco dos Santos, de Arança. Domina o céu. Esperando sempre o melhor, o povo de Ouricuri continua confiando na mudança do vento, nos sinais das árvores e dos insetos, nas lendas e superstições. Mais que tudo, eles confiam sempre na ajuda de Deus.